Moso engrafamento e a área a metilaran a mutem, tamba camioneta forma rodi tula fos e armazém. Comandante Trânsito Segurança Rodoviária Nacional, Superintendente Assistente Luiz da Costa Hateten, engrafamento neve moso e a área a metilaran Aimutin durante lorontolune tambah kamioneta sira forma horitula fos i armazen alfa dili mebe polisi transitu munisipi dili halona intervensaun hodi normaliza movimentu i area refere itenia losas itenia armazena ne dalla ruma la labele akumula kareta bot ne makat mai tula sasan ora liga fila fale armazena ne makai agora engrafamento mosu ane se dit ne bane pronto ita tene kata ina ba ya armazena so ke ina ba ne fila fale ba ya consciencia motorista sira lo lo se sira para ne para ia linha de red mas da larum se ocupa linha rua antau hamos engrafamento tamane maka da labar ka kulia bara ke televisão kata engrafamento mosu e fati fati ne consciencia motorista sira consciencia e moto tene sira ke ita visa na fati i ohin acontece ita nia trânsito município dili consegue para resolver o ensaio para o alinhamento labele moço engrafamento e nada e fato fato nada ita labele for aplica multa ira vai vai é mas ele mesmo lá contra sinais a não ser nem halo ser nem para estrada problema magne ita na estrada né bane ia utilização ba ia universidades escola universitária né então ia movimentação numa casa então hoje a moço engrafamento tamane maka ema hototo tensiar ia consciência para parane se ni atu ba sosa batula sa sankare para ia fatin be fo espaço fale ba fatin selo e da la ruma lamentações musu mos hosi umanais restrada ibune ora que sta umane armazena ne besi ki hene ba anta ema atu ba parane be akara kala koi tem ki parane ba Engrafamento neve mosu iha are ai metilaran dificulta movimento transporte público 06, 011, 013, nomos movimento transporte privado sira, hodi halau atividade lororon. João Carlos Tomás Soares, GMN.